apiadores de abelhas, diretamente do apiário, diretamente em volta das colmeias padrão Langstroth, colmeias padrão Langstroth mães. Eu apresento para vocês, com exclusividade, a colmeia Apinat, que é o modelo padrão Langstroth reduzido. É o padrão Langstroth Mini, que eu lancei agora para vocês em 2018. Há um ano e meio, quase dois anos atrás, eu lancei a colmeia em bambu, que eu tive a ideia de fazer. E agora eu tive a ideia, com esses 14 anos que eu estou trabalhando com apicultura, extremamente apaixonado pela apicultura, resolvi colocar a caixinha de abelha Apis, reduzir o tamanho dela e colocar para criar abelha nativa. Percebe que tem um ovado muito parecido, mas aí vocês me perguntam: ah, Guilherme, esse ovado desse tamanho não é grande demais para elas fazerem a entrada delas, o canudinho e tudo mais? Só é aparência, gente, porque dentro tem um buraquinho bem pequeno, que é o local onde elas vão fazer, né, a saída e a entrada, que elas vão fazer o orifício de saída e entrada para elas. O intuito do ovado desse tamanho é só enfeite, gente. O buraco de saída e entrada é o mesmo tamanho do padrão modelo IMPA, né, e outros modelos aí. Tem duas melgueiras, né, vou estar mandando com duas melgueiras. Você pode estar fazendo essa primeira melgueira de sobreninho e essa melgueira de cima como melgueira comum. Esses primeiros estoques eu não quis colocar com três melgueiras, somente com duas, porque o intuito dessa caixinha é produção rápida, né? O espaçamento dela permite as abelhas logo preencherem tudo e produzirem mel para você estar retirando aí. Tá ok, gente? Tá aí, colmeia Apinat. Para vocês adquirirem essa colmeia Apinat, é só clicar aí no primeiro link da descrição. Vão ser enviados até o site Mercado Livre, no qual tá lá os modelos que vocês podem estar parcelando e tudo mais, para estar ajudando aí, gente, cada vez mais o canal Criando Abelhas a crescer. Muito obrigado por sempre, vocês estão ajudando bastante, tá ok? Quero mandar um grande abraço pro Alex São Paulo, que já está com o primeiro modelo do vídeo da transferência, né, que vai estar logo a seguir aí. Mandar um grande abraço para ele, que teve a honra de receber o primeiro enxame que eu quis mandar para ele. É um grande parceiro aí, tá cuidando muito bem das abelhas, já deu uma recuperação total para elas. Um enxame que era fraco, assim, capturado, tá super top. Tá aí com ele, tá cuidando muito bem. E os próximos enxames que eu for capturando, eu vou transferindo para as colmeias Apinat e demonstrando para vocês aí, tá ok, gente? Muito obrigado mesmo por estar sempre acompanhando os vídeos aí, né? E vamos lá, colmeia Apinat. Espero que vocês tenham gostado. Pode deixar suas críticas, tanto positivas como negativas, melhorias e tudo mais. E o intuito é buscar cada vez mais atender o bom gosto de vocês, ok? Até mais, até tchau.